Histórias Rosa de Ventos, 22 anos, e a nossa meta é contar 22 histórias. A história que eu vou contar hoje é a 17ª, então tem mais 5 histórias aí pela frente, e a história de hoje é a história onde nós fomos parar no lugar certo, mas na hora errada e com as piadas erradas. Nossa! História! Uma vez nós estávamos... Nós fomos convidados para apresentar na cidade de Itaciba. Foi o espetáculo Saltimbembe Mambembancos. Essa apresentação ela aconteceu pelo serviço social da cidade e ela foi para um grupo específico, um grupo de idosos. E nós chegamos lá no salão da cidade, onde o espetáculo aconteceu, montamos o cenário e ficamos aguardando eles chegarem. E eles chegaram todos juntos, de ônibus. E nós começamos a brincar, e o espetáculo tem 2 ou 3 piadas que fala de morto, de defunto, de velório. Fica tranquilo, com esse número a gente nunca feriu ninguém. Matamos 3 em Paranavaí. Você não tem mais idade para movimento brusco não, cara. Morreu com o zóio aberto! Esse é o maestro Nicochina, toca toda terça-feira no cemitério da cidade. 2 ou 3 piadas que fala de morto, de defunto, de velório. Que é a folga do coveiro. Rapaz, você tá passando ruim? Aqui tá parecendo um velório, né? 2 ou 3 piadas. Eu acho que eles estão confundindo você com defunto. Ó, gente, quem não tiver mão da saúde, não faz não, viu? Tá parecendo uma minhoca em convulsão, cara. Fala de morto, de defunto, de velório. Como é que você chamava? Então esse número, nós nunca ferimos ninguém. Então matamos 3 ali em Quatá semana passada. Aí em Quatá o cara morreu, mas foi de susto. E a gente, nesse momento, nessas piadas, a gente percebia, ouvia o barulho do bebedouro do salão. Ou seja, ninguém ria, né? Era um silêncio absoluto. O espetáculo acabou acontecendo, né? Eles se envolveram, teve alguns bons momentos, mas de um modo geral a gente sentia o silêncio, era difícil brincar com eles. E a gente descobriu no final que esse grupo, eles tinham acabado de voltar de um enterro. Eles estavam no velório da pessoa mais velha ali do grupo deles, e estavam todos muito tristes, e nós lá brincando a mil, inclusive fazendo piada de velório. Como você chamava? Chama! Esse é o maestro Nicochina, toca toda terça-feira no cemitério da cidade. Aqui tá parecendo um velório, né? Tive uma história também. Não deixe de perder! Mas eu tive uma vez história do Rosa de história cabeluda. Mas olha, e quando de uma vez, olha aqui, Rosa de cabeludo. E aquele dia que, nossa, tava